E aí pessoal, estou fazendo esse vídeo para informá-los que agora está disponível o VRR para o PlayStation 5. Vamos lá nas configurações do console. Tela e vídeo. Saída de vídeo está logo aqui, ó. VRR. Aqui vocês podem estar deixando automático para deixar ativo o VRR para jogos que são compatíveis com essa tecnologia. E você só vai ter essa opção para ativar também se a sua TV tiver essa tecnologia. Se não tiver, ela não vai te deixar ativar. Outra coisa, o que é o VRR? Como vocês podem estar vendo aí, ele permite que você tenha uma taxa de atualização que seja ajustada em tempo real ao usar TVs e jogos compatíveis com VRR. É chamada aí de taxa de atualização variável. Daí tem ele, os resultados variam de acordo com a TV que você estiver usando. O interessante, pessoal, do VRR seria tipo isso. Você está jogando um jogo a 60 FPS e vai que tem uma queda ali para 50. Sem o VRR você vai sentir essa queda, né? Aquela, talvez uma lagadinha, coisa do tipo. E o deslocamento de imagem. Se você tiver uma partida online, movimentando para lá e para cá, você vai sentir uma movimentação diferente, um enquadramento, um deslocamento de imagem. Agora, com o VRR, ele vai fazer a TV rodar o mesmo tanto de FPS em Hertz, então vai ficar sincronizado, então você não vai sentir esse deslocamento de imagem e talvez não aquela queda brusca também de FPS. É bem interessante isso. Apareceu mais essa opção aqui para jogos que não tem o VRR. E se você deixar ativada essa opção, ela pode estar melhorando a questão de qualidade de vídeo de alguns jogos, como está escrito aí. Mas são jogos de PS5 que ainda não tem a tecnologia do VRR. E caso você tenha algum problema ativando essa opção em alguns jogos, você pode estar desativando ela. Eu andei testando alguns jogos que são compatíveis. Eu vou estar deixando na descrição a lista dos jogos que tem até o momento disponível VRR. Um deles ali dá para passar para vocês, que é o Destiny 2, esse Tom Crazy, o Astro's Playroom, Dirt 5. Esses são alguns jogos que tem o VRR. Eu testei aqui o Fortnite, que é um jogo que não tem o VRR. E parece que funcionou bem. Eu vou estar testando depois mais partidas, mais alguns detalhes para ver certinho. Mas caso vocês tenham dúvida desse jogo ou de outros jogos, vocês podem estar deixando aí nos comentários. E aqui, ó, na TV, dá para mostrar para vocês, ó. Se eu entrar nas informações da TV, vai me dar ali, ó, que tá rodando 4K com FreeSync VRR a 119 Hz. E se eu fazer isso no console, ó, entrar nas configurações, saída, não, aqui tela e vídeo. Agora saída de vídeo, informações de saída de vídeo, vai estar ali, ó. Tá rodando 4K com VRR, que é o FreeSync, de 48 a 120 Hz. Tá ativo o HDR, um formato de cores que nem vocês podem ver ali, que é o UV422. Daí, pessoal, o que acontece? Vamos supor, se eu estou no lobby do Fortnite, ele roda 60 FPS. Então, ele vai estar ali ajustadinho a 60. Quando eu estou na partida, ele vai rodar a 120. Então, ele está dentro do enquadro que o VRR permite, que é o 48 Hz a 120. Então, dentro dessa... acho que dentro desses Hz, você não vai sentir o deslocamento de imagem e também aquela queda brusca de FPS. Agora vamos testar, né? Para ver certinho como vai ser. Com um jogo que nem esse, que não é compatível até o momento, mas está funcionando, ativando a opçãozinha lá. E também tem que testar esses jogos que são compatíveis, para ver como que ele se sai, né? Tipo o Dirt 5, se eu não me engano, tem a opção de 120 FPS também. Eu vou estar testando depois certinho. Deixa aí nos comentários, pessoal, qualquer dúvida que vocês tiverem. Vocês podem estar se inscrevendo para fortalecer o canal e curtir o vídeo, caso vocês tenham curtido o vídeo, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Falou, pessoal!